Deixa lá aqui. Taran, taran. Se inscreve no canal. Taran, taran. Taran, taran. Bem sensual, bem sensual. Vambora, vambora. Vamos ver o que tá rolando. Tem um pessoal no P1. Deixa eu entrar na rádio aqui. Pai, Broso. Alguém na Mais? favela tá precisando de moto, né? Volume 5. Eu tô precisando. Qual a Cara, eu boa, o tô que com a tá mente. rolando? Vim fazer minha unha na Marine, sanha. Marinês, É, eu marinês. sou analfabeto, cara. Desculpa. Fala uma legenda aí, tropinha, pra colocar na foto. Tudo Tudo nosso, nosso, nada nada deles, deles, caralho. cara. Tá assim, ó. É isso aí, Ontem eu seus era homo, hoje eu safados. sou viado. Vou falar igual a Tica falou aí, que a Tica tá no É. Aí, pega. Nossa. Esqueci, velho, esqueci. Olho de trincadão, filho. Olho de trincadão, olha lá. Nem dá pra ver, filho. Olha lá. Minha foto aí, tropa. Ai, ó. Aí, o Aí, tio, pode ser advogado, minha mãe? mandou mensagem pra mim. Tica, só tá pode. Tamanho, o leitinho pra acompanhar. Caralho, leite, mano. Que porra é? Alguém Nossa, quer leite? velho! Alguém quer leite? Tá dando Cara, me leite dá comida aí, agora, velho? alguém. Me dá alguém comida aí. Eu tô Não, morrendo de fome. já que tu me deu leite, eu vou te dar comida. É isso. Aí, Ficou estranho essa parada aí. Olé. Calma aqui, velho. Neto. Oi, oi, oi. Neto, Oi. por que que você queria saber onde que era o leiteiro, parça? Queria um leitinho, pô? É, ele Ah, se perguntou, quer você sabe leitinho, onde é o tamo aqui, leiteiro, ó. Miquel? Eu falei debaixo das pernas. Ele falou, caralho. Não, não. Tamo aí, Querendo leitinho. leitinho, caralho? Ele tava querendo se afogar no de Quando leite, o filho. cara. Oi. Foi quando o cara roubou a moto lá, ele falou que lá no leiteiro, por isso que eu perguntei. Mentira, mentira. Não foi Tamo isso aí, que você leite pra falou, você caralho, perguntou não. pra mim onde que é o leiteiro. Eu falei debaixo das pernas. Você falou, ah, que eu tô doidinho pra se afogar com leite hoje. Falou mesmo assim. Aí, ó, leite aí. Aqui só mete o Tem leite até da uma patroa. vaca, tem uma vaca no bagulho, tá ligado? Ah, esse aqui é o leitinho que dá pra tomar, tá? Eita porra! Ah, tá. Calma, Pensei tio. maldade aqui, Calma. pensei maldade aqui. Calma. Revista aqui Tá pra muito tu ver a fotinha maldoso. do leite. Ixi. Papo É reto, o papo quê? reto. Revista aqui pra tu Ixi. ver como que fica o leite. Oi? É sério, sem Pra zoeira, mim sem fica zoeira. normal. Deixa eu ver, calma. Pra mim fica com a cara de um idiota aí. É verdade. Ah, Ah, não. de Ah, novo de virou novo eu, aí eu deixei. É o trenzinho. Cara, vocês Que fazem isso de trenzinho, propósito, mano. né? Já Me falei. solta, mano. Sim. Olha lá, o outro foi. Opa, gente, O outro foi. caralho, deu ruim. Tem corda aí, não? Caralho, vai tomar no. Não. Caiu no infinito. Isso, mano, um cavalo. Cavalo estranho, né? Parece que tá petrificado. Ui, ui, passa, moço. Passa, moço. Aí, tem um cavalo aqui na praça, irmão. E aí, tchutchuca, tranquilidade? Como você tá, tranquilão aí? Ah, Zeus, me engana. Me engana que eu gosto. Ai, Ai, tu me fode, mano. meu Deus. Ah, essa Tá vozinha fazendo o que aí, de. caralho? Eu vou comprar uma moto, tá ligado, não? Vou Opa, comprar tem que uma moto pegar o dinheiro aqui. na mão. Pega aqui, ó. Peguei Aí, na ó. mão. Acabei de pegar, tá ligado? Vamos lá. Quero ver tua aquisição. Ah, tira essa foto aí. Pô, mete a louca não, velho. Ó o palhetinho, tinha um cara de caçou aqui na praça aqui. É o menor da foto, tá com a tua foto aqui, ó. Então, família, é o seguinte. A prefeitura, tá ligado? Ela Ganhou, não basta de devolveu os carros que a gente tem e nem a
moto que eu tinha comprado uma moto. Eita porra! É, ela não devolveu, então eu vou pegar o dinheiro. Nem o dinheiro devolveu ainda, então eu vou pegar o dinheiro que eu tenho. Eu só tenho 15 mil no banco agora. E peguei 70 mil pra gente comprar uma moto, tá ligado? Porque, mano, não dá pra ficar sem moto. Tá ligado? Não, mano, a cara do maluco. Vou ser assaltada, tenho certeza que eu vou ser assaltada. Vamos ver aqui os veículos, as motos. Quem já é um de caras esperto? Eu não tenho dinheiro pra comprar uma moto dessa, não. Vamos ver aqui. Cara. Pô, tá vacilando a hora que tu quer ir comprar as bagulhas. Eu falei pra tu ir comigo. Porra, nada a ver, mano. Eu tinha... fui tomar chá, nada a ver. Chá. Você é doida, cara? Ah, peguei os caras te roubou na concessionária? Você tinha quanto na mão? 70 mil, o único dinheiro que eu tinha, caralho, tá ligado? Caralho, se fudeu, cadê? Qual que é a... Quanto que tinha, cara? Fala um negócio pra mim, fala um negócio pra mim. Falou a voz dele era, a voz dele era chatinha? Pô, era igual, não sei, do Neto. Mano, acho que deu pra ver um pouquinho do cabelo foi, dele embaixo do capacete, tá ligado? Cabelo branco? É, um cabelo branco. Ele tava de camisa branca? Camisa branca, isso aí. Pega ele na porrada, que é caro, mano. Se alguém pegar ele... Ele tava de machado? Tava de é, machado, camisa branca. Bora atrás, alguém me pega relaxa, aqui. Relaxa, ah, não, relaxa, é relaxa, relaxa. Tá em casa. É nosso, tá nosso. Ele vai te devolver. É nosso? É, nosso, é o menorzinho. Ah, menor tá nosso. Bom, tá bom. Mas eu quero nossa, uma porrada cara, na cara dele, tá? Lá pra nós lá, Neto. Lá, ó. Vem, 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 Chico. Vamos, Neto. Vai, Neto. Vai, Neto. Dá uma porrada na cara dele. Os polícias estão lá correndo blitz pra nós aqui, filho. Na saída, sai por fora, mano. Quer que eu passe por aí? Calma, calma. Chama a atenção dele. Ó, o otário lá, ó. Mano, todos os meus carros estão. Já tomava, tá? Cara! Tomou uma susto! Já viu que não tinha o Rolls, né? Caramba. O cara só falou, o cara falou assim, levanta a mão, só fiz isso aqui, ó. Nem reagi, tá ligado? Não, o cara ia te dar uma machadada. Então. Pior que eu tava com uma faca, tá ligado? Eu nem pensei nisso, nem pensei na faquinha, era só uma faquinha no bucho. Ia ser boa, ia ser boa, hein? Mas é porque eu tinha acabado de acordar, eu tive um desmaio agora... assim. Agora... Aí cara. Eu acordei, tá ligado? Esses desmaios tá de... É, então. É, tudo estranho, velho. Aparece muita coisa aí. Para de olhar. É o que? O que? Será? Uou. Qual é, pá? É, por quê? Que desmaia? Eu não sei. O que tá acontecendo? Nossa, velho. Opa! É, cadê irmão. O. Cadê o. O NTI? É comigo que tem que falar, irmão. Lembra de mim, não? Como é que eu vou refrescar a tua memória? Ah, tô ligado. Frescar tua memória aqui, tá ligado? Aí, ó. Aham, ele falou comigo aí do bagulho aí, mas eu não vou saber na hora da adrenalina, né, mano? É, então vai ter que ficar esperto, tá ligado? Mas eu não sabia não, tá ligado? Nós entramos no bagulho, entendeu? Se nós conhecesse, nós tá ligado que não era papo no sol, mas se eu falasse errado, na hora ali... Tudo errado, hein? Se eu, se eu falasse na hora ali que era você, tipo como, mano? A polícia ia suspeitar, tá ligado? Puxando as câmeras assim, pá, tá ligado? Não ia bater no certo, entendeu? Porra, ele não roubou ela, então... ela tem alguma coisa com ele, tá ligado? Aí é melhor roubar todo mundo, entendeu? O que que esse cara tá falando, irmão? Pô, tô ligada não, irmão. Tô ligada não, tá ligado? Mas e aí, cadê minha parada, mano? Só falar o Pix aí e já joga agora. Quero tudo, tudo que tu roubou de mim, irmão. Ah, o que que eu roubei? Que eu nem lembro. Fala aí. Pariu, aí é foda, caralho. Só pra lembrar, filho. Eu não lembro não. Foi muitos hoje já. É um chapéu. Desculpa. Manda o chapéu. Tá, chapéu? Manda o chapéu. Ah. Sentido nossa favela. Sentido isso aqui é sentido favela. Cadê? Não, 70 mil, moço. Isso não, eu lembro. Foi mais de 70 mil. Foi 70 e porrada. Tava foi com 70... 4 mil separado e mais 70. 4 mil, quer me enganar, então 4 pô? Tu tá todo errado já, mano? Na moral, 4 mil, é 7 mil, 70 mil, 4 mil, tá. Fala a chave Pix aí. Hã? É 1, 3, 3, 1. 1, 3, 3, 1.
Me acorda, me algema, eu quero tudo, irmão. Faça tudo. Pix não encontrado. Fala seu nome. Tem que falar um nome fictício aí. Nome fictício. Nome fictício, irmão? Tá metendo louco? Nome de mentira, pô, que você usa. Mano. Não, é o ID, não vai, mano, não vai. Não vai, não vai. Não ah, vai. Filho, tá metendo louco. Hã? Ah, então tenta o meu aí, 907. 917 aí. Manda um real. Não vai, aqui, ó. Transferir. Eu acho não, que eu tô falando não. Errado. Calma vai aí. Lá na porra da rádio, vagabundo. Metendo louco aí, mano. Manda ele falar onde ele jogou a PT, mano. Pode passar, pode passar. 1-3-3-1, irmão. 1-3-1. 1-3-1. Camila. Irmão. É, nós tá indo, nós tá passando aqui já. 3-3-1. Desculpa. Irmão. É isso aí, vai. Desce no banco, sentido Borama. Certinho? Tá certo. Quase pertinho da... Cuidado, que tu rouba, irmão. Agora eu quero mais parada, tá ligado? Tava algema, seu óculos? Algema, óculos, a porra não. Quase pertinho da óculos. Calçada. Rapaziada, papo de 10 rocãs. Você é louco. Eu nunca vi tanto rocã junto na minha vida. Calma aí, deixa eu pegar. Reto, mano. Papo reto. A gente tá passando na frente, quase no Borel já. Chegamos aqui e nada ainda. O cara metendo louco, família. Pro lado do banco ou do Borel, mano? No banco. O que encostou aí? Manda mensagem. E aí, irmão? Aqui, ó. Tá aqui, ó. As drogas. Cocaína, né? De cada dia, tá ligado, não? É. Qual o teu vulgo aí mesmo? Oi? Qual o teu vulgo? Do Vapo, mano. Do Vapo, né? Tá de olheira aí, né? Esses caras chaves. Pô, tô mesmo. Tô na disposição total aí. Entendi. Entendi. É isso, irmão. Tamo junto. É nóis, fé em Deus. Ó, cuidado, hein, na hora de roubar as pessoas, tá ligado? Não, tem que tomar cuidado. Hã? Precisa apontar isso não, dona. Precisa apontar isso não, vai que você dispara. Ah, não. Tá falando que eu não sei disparar? Tá falando que eu não sei atirar? Tá metendo louco, irmão? Tá repreendido. Cara, eu vou matar tá esse cara aqui, irmão. Na moral, irmão. Ei, moça, faz isso não, moça. Eu falei que você é boa de mira. Eu falei, não aponta isso não. Vai que é a seta fatal. Irmão, toma cuidado nas coisas que tu fala, irmão. Vai, mete pé, vai. Ei, vai. Desculpa. Ai, meu Deus. Ei, moça. Mete o pé, irmão. Qual foi, irmão? Eu vou ficar por aqui mesmo, meu irmão. Entendi. Ô. Tá louco, que pressão. É o quê? É o quê, irmão? Tem nada não, moça. Eu, hein? Eita, vai pra frente que biquinho de palhaço de sapato, é? Esse cara tá metendo louco, hein, família. Salve, brota favela. E aí, deu tudo certo aí? Olha lá, o cara lá. Ah, eu espero. Tu conseguiu BMW ver? O preto aqui na rua de trás, aqui, Joe. Traz o cifrão pra te levar. Ai, Jesus. Qual é, meu mano? Qual é, meu mano? Aí, meia-noite é nossa hora, paizão. Tá ligado? Sombra da Noite, meu nome. Prazer. Aí eu vi essa parada. DJ Pita do Veneno. Esse cara de novo, mano. Ei, dona. Ei, minha irmã. Tem como você guardar essa moto desse cara aí pra mim, do N7, pô? L7, sei lá como que é o nome dele. L7? Aqui não tem nenhum L7, né? NT, mano. NT? Tem. Pô, deixa a moto aí, pô. Deixa a moto aí. Pode deixar com a moto. Minha língua é dobrada, ela dobra toda, ela. Entendi. Vai proteger? Pode deixar, deixa com nós. Daqui a pouco ela tá de penadinha, ela. Por isso que faz isso não, moço. Depenadinha lá. Perfeita. Honda. Ei, meu mano, eu tô deixando essa moto aqui nova aqui com uma mulher aqui, entendeu, mano? Com uma 12 aqui, ó. Tá aqui, ó. No... Segura, ela falou. Vai ficar sem depenar, sem nada. Pronto. Pode deixar. Por isso credo, moço. Cuida dela como fosse um ouro, um docinho de coco. Entendi, valeu. Agora a moto é minha, pô. Meteu o louco? Liga pro advogado, Riquelme, né? O cara meteu o louco. Agora a moto é da favela, tá ligado? É, só do advogado. Tinha vindo pra caramba da pena. Vou deixar a moto aí.
dá no meio, já sai quebrando, mano. Esse doidão é o cara aí que tá de olheira aí que falaram aí. Ah, é o... Obrigado. Ganhei 80 mil. De 80 mil, tipo, como, tirando os lucros. E eu não fui roubar ela aqui sem querer, doido. Ah, aí você quase se arrumou pra cabeça nessa, viu? Ah, é, meu mano. Eu fiquei, sabe, com quantos mil? Cento e pouquinho. Eu falei, ah, estourei com a boca na botija. Ele devolveu seus bagulho? Como que foi? Devolveu, o maluco te respeitou? Já devolveu já. Ele tá se. Devolvi, pô. Não é ladrão, não. Não é ladrão, não. De favela, não. Dede. Entendeu. Não é bola, não. Acho bom. Não é bola, não. Mas é igual eu falei pra ela, tá ligado? Se eu não roubo ela, pensa comigo. O policial ia falar o quê se eu não roubasse ela ali na loja e roubasse todo mundo? Porra! Ele conhece ela, então vai levar nós dois pra cadeia, né? Ele tava lá, irmão. Tá metendo louco. E a câmera, minha filha? E a câmera? Que câmera, irmão? Eu ainda falei assim, caralho, é o único dinheiro que eu tenho, tá ligado? Você, eu não quero nem saber, que eu não sei o que. Eu falei, ah, é isso, então. É isso. Já passei a rádio pra um cara aí. Meu nome? É. Pô, meu nome é meio feio, tá ligado? Eu gosto de usar vulgo. Meu vulgo é do Vapo, mano. O do Vapo. Você tem uma noção, parça. Nós acha quem nós quiser, a hora que nós quiser, entendeu? É, também, tá ligado? A mesma coisa, mas... Tá ligado? Deu mole. Não, não é aquela mesma coisa, não. Eu tô falando da nossa família aqui. Nós acha quem nós quer, a hora que nós quer, entendeu? Independente de quem for. Então, da hora, pô. Ai, cuzão, eu com o machadinho tô fazendo muito dinheiro, cuzão, eu prefiro... Aí, agora você vai ter que se resolver com o segurança da Tica aqui, irmão. Ele chegou aí. E aí, Pitoco, esse é o cara que nós tava falando pra você, irmão. Que roubou a sua irmã aí. Ei, meu mano, já roubei, já devolvi, meu mano, preciso fazer isso, não. Ah, uma porradinha, ele merece uma porradinha aí. Não, ele merece uma porradinha. Ele me dá uma porrada, ele vai me desmontar, ficar... doido. Ele merece uma porrada, pra ficar de exemplo, Pitoco. É pra dar mesmo? É pra dar, pô. É pra dar. Tá louco? Fica parado, irmão. Qual foi, irmão? Isso, toma. Ei, dois socos, mano. Aqui é o Hulk, só pô. Pra ficar aqui de é o Hulk. Exemplo, tá ligado, não? O Hulk? É, então. Cara, você trembolona pra caralho, tá ligado, não? Ei, doido. Tá maluco? Olha o tamanho do peito desse cara. O tamanho do meu braço, doido. Ai, doido. Eu prefiro cortar, mano. Eita, doido. Que é isso? O peito dele fica se mexendo. Tem dúvidas? Tá repreendido, senhor. Tá vendo? Toma cuidado, hein? Dá mais uma dessa aí, irmão. Vai ser poucas. Tá repreendido. Sai, demônio. Ele tá com medo mesmo, cara. E aí, meu nome, como é que tá a pista aí? Oi? Não vai tá com medo. Olha o tamanho desse cara, mano. Ei, falei pra mim. Mano, tá bom e tá ruim, tá ligado? Eu consegui tirar 80 mil. Limpo. 70 mil dela. Aí eu devolvi o dela. Tu vai ficar tocando nesse assunto mesmo, irmão? Caralho. Deixa o fraco, ué, ele me perguntou como que foi. Eu falei que foi irmão, ruim, foi bom. Tu vai morrer nas favelas. Eu tô doida pra usar essa doce aqui, tá ligado? Aí, tá repreendido. Vou dormir, gente. Boa noite, boa noite. Dia, e qual teu vulgo aí, mano? Fala aí. É meu vulgo? Teu nome, qual teu nome? Eu falei meu vulgo, do Vapo. Do Vapo? Entendi. É do Vapo. Deu o VAPO. Entendi. Gostou? Aí, eu vou sair daqui, senão eu vou acabar matando esse cara, na moral. Oi! Oh, meu Deus do céu! Eu tava descendo ali pra barragem, filho. Passou umas 10 Rocan, filho, tudo junto. A gente tomou até um susto. Tá maluco? A gente então, tava com nada ainda. Tô ligado. Eu passei por essa Rocan também, pô. Eu e o... Porra, por isso que o Romelo tava com medo, filho. Dá uma cheirada aqui, vai rapidinho. Dá licença aí. Ih, tem pó? Tem mesmo, Vai negar a cocaína? Calma aí, irmão. Ah, deixa eu cheirar também aí, pô. Ui. É. Ai, que isso, a gente fica até mais acelerado aqui. Vala, minha Nossa Senhora. Caralho, nós ficamos até acelerado. É o Léo, Pega. Ih, vai entrar em casa, vacilão, ó. Aí, caralho.
Mão pra cima, irmão. Mão pra cima. Ih. Caralho, o cara aqui, mano. Tá duvidoso agora, hein? Agora tá duvidoso, hein? Pega a nana assim, ó, ó. Tome, tome, tome. Que isso? Perigoso e mal, pô. Que isso? Que isso? Que isso? Que isso? Que isso? Ah, o cara é musculoso, armado, é bom demais. Meu Deus. No, eu tenho que te mostrar um negócio. Caralho, aí, aí. Aí, quando tu apareceu lá, o cara se borrou de medo, mano. Calma, tu apareceu lá, cara. Cruzou o braço assim, caralho, irmão. Quase que o cara faltou se enterrar a cara no chão, tá ligado? Cara, o meu tamanho, eu sou uns dois de você. Então...